Jornal da TVE, primeira edição. Apoio Cultural Banrisul. Há 85 anos, a sua história é o que move a gente. Banrisul, 85 anos. Evoluindo sempre com você. Estão abertas as inscrições para o curso pré-vestibular gratuito do Governo do Estado. O curso é destinado a estudantes de baixa renda que estejam cursando ou tenham concluído o ensino médio em escolas públicas. São mais de 2 mil vagas em todas as regiões gaúchas. Quando não está estudando, Marie ajuda os pais no pequeno comércio da família em Porto Alegre. A estudante cursa arquitetura na UFRGS, um sonho de infância concretizado com a ajuda do curso pré-vestibular gratuito que frequentou no ano passado. O que tu pode dizer para as pessoas que estão em casa, pensando em fazer um cursinho, não tem dinheiro, querem fazer uma faculdade? Não desiste, nunca. Não desiste nunca, vai atrás. Hoje em dia tem vários pré-vestibulares excelentes e esse que eu fiz, para mim, é o melhor que tem. Os professores são maravilhosos. Tem que se dedicar. Eu não sou um super gênio, eu me esforcei. Eu me dediquei para aquilo ali, eu coloquei aquilo ali como prioridade para mim. A estudante de 18 anos é a primeira da família a ingressar em uma universidade. A gente não tinha condições de patrocinar tudo isso que ela queria, mas ela foi atrás, buscou... E graças a Deus alcançou tudo. Na hora eu não acreditava que teria essa chance, né? Porque do jeito que as coisas são difíceis para se conseguir. E aí ela foi atrás e conseguiu e batalhou, se esforçou. Oferecido pela Secretaria da Justiça e dos Direitos Humanos, o curso tem índice expressivo de aprovação em universidades federais. O nosso índice de aprovação é 44% com foco nas federais, né? Nós queremos gerar oportunidades nos cursos mais concorridos, inclusive. Nós temos um aluno nosso que foi o primeiro lugar na Federal de Santa Maria, né? Então, isso significa, de fato, né, que se dá a escada, se gera as oportunidades, as pessoas crescem e constroem com dignidade o seu futuro. Enquanto os alunos ainda estão em férias, profissionais recebem em Porto Alegre capacitação para coordenar os cursinhos em 28 municípios. As aulas têm início em 10 de março. O pré-vestibular do POD, ele vai abordar todos os conteúdos do ensino médio. Os alunos vão receber um material didático. São 3 livros que contemplam a primeira, segunda e terceira séries do ensino médio. A gente faz a seleção dos alunos através da análise do histórico escolar e a renda familiar. Então, o aluno que estuda aqui conosco é aquele que tem a melhor nota e a renda mais baixa. As inscrições podem ser feitas até o dia 14 de fevereiro no site www.renapse.org.br. Está tudo praticamente pronto para a procissão de Nossa Senhora dos Navegantes neste domingo. Aproximadamente 150 mil fiéis são esperados no centro da capital para a romaria de mais de 5 quilômetros. A maior festa religiosa do sul do país acontece há mais de um século em Porto Alegre. O evento culmina no domingo, dia 2 de fevereiro, com a procissão por ruas da cidade e a missa na frente da Igreja Nossa Senhora dos Navegantes, na Zona Norte. A imagem já está na Igreja do Rosário, ponto de partida da romaria. Desde o dia 19, quando a Santa chegou aqui na Igreja do Rosário, no centro da capital, tem sido assim, muitos fiéis rezando e fazendo pedidos. Problema sentimental que eu estou passando e eu pedi uma ajuda. Primeira vez que eu venho pedir aqui. De muita paz, principalmente para esse país e para toda a minha família, principalmente para o meu filho. Da Igreja do Rosário até a Igreja Nossa Senhora dos Navegantes, a caminhada, que tem início às 8 da manhã, deve durar cerca de 2 horas. Segundo a coordenação do evento, a cada ano é maior o número de romeiros, inclusive de jovens. Eu acredito que isso tudo deva-se às dificuldades das pessoas na área da saúde, às dificuldades econômicas, às dificuldades, enfim, em todos os aspectos, aos quais as pessoas precisam, têm a necessidade de recorrer a alguma coisa maior. Este ano, o tema da festa é sobre a origem da devoção gaúcha à Nossa Senhora dos Navegantes. Porto Alegre foi fundada por açorianos
E esses açorianos trouxeram a imagem de Nossa Senhora Navegantes. A imagem que nós temos é uma imagem feita em Portugal. E tudo isso se deve a esta vinda dos portugueses para cá. A coordenação da Romaria pede que, em função do forte calor dos últimos dias, os fiéis façam a caminhada no domingo vestindo roupas leves e levando uma garrafinha de água. Já a Prefeitura da capital informou que haverá passe livre nos ônibus da capital para atender os participantes da celebração religiosa no domingo. E lembramos que a televisão educativa vai transmitir ao vivo neste domingo.